Zeferinos! Finalmente a gente fazendo E aí, Zeferino. Sim. Aqui nessa temporada. Mas também é bom porque a gente vai também direto ao ponto. E a gente acaba se enrolando, começa o dia e vai gravando. E quando vê a gente vai dormir, finaliza o vlog. Não começou o vlog, mas vocês entendem, né? Então já dá um like nesse vídeo. Acompanhem mais um vlog aqui na fazenda, no meio de vaca, no meio da natureza. Se conectando no meio da família e tudo mais, tá bom? Roda a vinheta e vem acompanhar. Quem tá fazendo comida hoje é meu irmão. E tá fazendo o quê? Estrogonofe. Estrogonofe que é uma das especialidades dele. Aí já tá aqui preparando o franguinho, já foi feito o arroz e vai ter uma saladinha. E aí tava chovendo, a gente tá pensando agora a montar uma mesa nova lá fora pra gente inaugurar a mesa nova. Não sei, se a gente for fazer isso eu vou mostrar pra vocês também. Agora a gente vai almoçar aqui. Colocamos a mesa que a gente tava lá guardada pra gente almoçar. E a gente vai almoçar aqui na rua, na grama mesmo. E não tem sol, então vai ser ótimo. Porque vai ficar fresquinho. Aí a gente trouxe os bancos também. Olha que bonita essa mesa. É bom que ela não precisa nem de toalha, ela é invernizada. Acho que tá até saindo um sol. Cansei. Ah, olha o detalhe da mesa embaixo, gente. Olha que bonita essa mesa. Olha que máximo. Minha mãe mandou ele é marceneiro? É um marceneiro fazer. E daí ele fez o detalhe da mesa. Olha que bonito. Todo pra encaixar. Achei o máximo isso daqui. Muito bonito. E ele fez também essa profundidade aqui pra uma pessoa sentar com o joelho sem atrapalhar, sabe? Então, cabem 16 pessoas. No caso, hoje são só 6. Olha pra esse estrogonofe. Que delícia. Qual o ingrediente secreto? Muito amor. É secreto. É muito amor. Então é isso, agora a gente vai montar, enquanto ele tá terminando aqui, só pra dar uma reduzida, a gente vai montar a mesa lá fora. Montar a mesa mesmo, né? A mesa posta. E depois eu mostro, a gente vai tirar uma foto pra vocês verem. Esse visual, olha que máximo. A gente vai inaugurar a mesa nova no almoço de domingo, como a gente tinha planejado. E sem sol. Porque tava todo mundo assim, não, mas tem sol, onde a gente vai comer, não sei o quê. E aí a gente teve uma chuvinha, de manhã agora já parou. E a gente vai conseguir inaugurar a mesa aqui, ó, em grande estilo, com um ventinho fresco, embaixo dessas árvores aqui. Amei, quero almoçar mais vezes aqui. Deixa eu aproveitar e mostrar pra vocês, olha que máximo essa coisa que meu irmão e minha mãe fizeram aqui, ó, com plantinhas. E aí isso daqui é uma janela super antiga, se eu não me engano, essa janela era parte da casa antiga dos meus avós, que foi a casa que eu nasci, que meu pai nasceu, e que a gente morou, né? E ficou muito legal, olha isso, que lindo que ficou. Olha que bonito. Então, ó, já estamos recolhendo aqui um pouco de arranjo, porque tem que ter alguma coisa. Frango aqui com arranjo, vinho Mãe, e tudo vinho mais. branco. Vamos botar ele na mesa para dar um astral, fazer uma composição. Vamos ver, peraí. E tá tudo certo. Olha como ficou bonito aqui. A gente colocou aquelas enfeites ali. Arrasamos, né? Ficou top. Bate. E o almoço tava muito bom. Parabéns, muito obrigada. Ai, olha o Mimi. Eu não vou chegar muito perto porque ele... Miminho! Ele tem medo de mim, ainda não me conhece. Aqui, gente, eu não mostrei ainda, mas tem uns moranguinhos. Depois a gente pode ir ali comer. Olha isso. Só pra vocês ficarem com mais vontade.
Olha, moranguinhos, que delícia. Muito bom. Ó, desse lado aqui ficaram mais plantas, florezinhas de enfeite. Essas são flores e aquelas duas do meio não são. E aqui também tem um pé de amorinha, olha, gente. Essa amorinha tem algum tipo específico, mãe? Não, ela é... Dá pra fazer geleia. Ó, dá pra fazer geleia. Ela tá lotada. Agora tem pouco, caiu bastante. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Mas, ó. Não tá focando. Aqui, ó. Olha. Olha quantas. Máximo. Muito bom. A gente tem que fazer alguma coisa. E aqui também tem um pezinho de pêssego. Que já tem uns pêsseguinhos aqui, ó. Ó, direto pros chefes na quarentena. O pudim ficou caído assim. Mas deve estar muito bom. O importante é o sabor, né? É isso. Ó, isso aqui é o quê? Qual é o nome disso? Sagu. Sagu com vinho, não é? É. São essas bolinhas aqui, ó. Chamada Com de... vinho. Eu não sei. Pérolas ao vinho? É. Mas o que é o sagu? É o quê? É um... É de mandioca. Uma bolinha de mandioca? É, como é que chama? Farinha de mandioca? Não é de mandioca. Ó, vamos explicar de novo. Sagu é feito De sobremesa, pérolas no vinho Ah. e Pudim ao... não, parfum de leite. Boa. Vocês conseguem ver isso aqui, ó? Isso aqui era um abacaxi amarelo com verde, mas perdeu a cor. Quem vai fazer o fogo hoje é Paulinho, porque afinal de contas, quem não sabe, ele teve sítio, não teve? Aham. E aí, Sítio lá em Rio do Ouro, fui criado em sítio. fazendo essas bagunças. E aí a gente vai fazer uma fogueirinha aqui, quem não tá entendendo nada, a gente vai fazer um marshmallow. Só que aí começou a chover e a gente ficou com medo de dar pedra. Você faz o quê? Você faz uma bola de coisa pra botar dentro? Não? E aí eles estão montando a churrasqueira aqui, entendeu? Pra gente fazer os marshmallows, pra fazer s'mores. Eu já vou explicar o que que é isso. Ó. É, que vai mais rápido. Vai dar fumaça mesmo. A Fran já sempre. começou aqui a abrir o vinho. E desde, eu acho que, do nosso camping, né, em Michigan, Sim. a gente não come s'mores. E aí deu vontade da gente comer. E aí compramos aqui um monte de biscoito balduco e marshmallow. E vamos fazer. Enfim, a gente adora, é muito bom. E vocês vão ver como que é fácil pra fazer. Ainda mais hoje em dia que tem essa bolacha aqui, esse biscoito do balduco e marshmallow. Então é simples. É simples, vocês vão ver Não é tudo. muito Esquenta aqui, faz sanduíche Isso e aqui. vinhozinho e é nóis. E a gente E vai a fogueira tá aqui, ó. A fogueira tá aqui. Eu acho que o Miguel vai amar os s'mores. Vai. E é isso. Ó o fogo. Pum. Vamos começar, né? Botar uns... Ó, o Miguel tá experimentando. Gostou? Muito bom. Muito bom, né? Frank fazendo. Ó. Agora é a nossa vez. Ó,
E o nosso aqui, ó. Vai pegar um pai já? Já dá um pra ele. Pra vocês mais bem dizer, é uma bolacha com marshmallow torradinho que fica derretido e o chocolate no E meio. muita chuva. E aqui tá rolando muita chuva, tá super, ó, vocês viram? Meu Deus, mas a gente tá curtindo. Gente, então esse foi mais um vlog pra vocês. Se inscreve no canal, dá muito like, ativa o sininho. E é isso. Um beijo e boa semana. Tchau, tchau.